Os cães adoram joelho de boi para a limpeza dos dentes, para cães ansioso, mas tem que ter o cuidado de dar separado para evitar briga. Gostou, meu Ficar filho? sempre de olho. Cachorro interage com o osso, você pode ficar despreocupado que ele vai roer até cansar. Olha a cara de felicidade desse cachorro. O tamanho desse osso que esse menino tá com,